Tá, então bora lá, rapaziada. Hoje vai ser o vídeo do Guia Rápido, do Veto, do Desespero, né? Eu não sei como que vai ser a tradução no global, porque aqui a gente tá no coreano. O personagem chegou primeiro aqui e ainda não foi lançado global. Vamos fazer um guia rápido do personagem, como que funciona as habilidades dele, os equipamentos, e vamos dar uma olhadinha rapidinha nele na luta pra ver como que ele funciona. Então, bora lá pro vídeo. Então, começando aqui com o personagem, ele é um personagem bem, bem simples de se entender, tá? Eu vou ler todas as habilidades e passivas do personagem. No golpe básico do personagem, a gente tem um poder de ataque, um poder mágico de 90%. Os próximos eu vou falar só poder, tá? Mais fácil. Então, poder de 90% e pode aumentar até 40% dependendo da sua saúde. Então, vai ser um aumento proporcional à sua saúde perdida. Quanto menos saúde você tiver, mais vai aumentar o ataque deste personagem. Até 40%, tá? É até 40%. É uma habilidade em alvo único que tem poder de 90% e pode aumentar até 110%. Então, bem tranquilo, uma habilidade básica que talvez dê um daninho, tá? Mas ele não vai dar muito dano porque ele não é um personagem focado para isso. Personagem de defesa verde. Bora para a segunda habilidade. A segunda habilidade é mais tranquila. É uma habilidade que ele usa nele mesmo, tá? Ele não ataca ninguém, ele usa nele mesmo essa habilidade e concede a ele o efeito de fortalecimento por 2 turnos. E esse efeito de fortalecimento é diferente dos outros personagens. Esse efeito dele aumenta a defesa dele em 100% e o bloqueio aumenta em 30%. Então tem mais chances de ele bloquear os ataques, então ele vai diminuir bastante o dano que ele vai receber, tá? Ele não vai receber aquele dano bruto que ele receberia de um personagem inimigo e ele vai receber menos, bloqueando boa parte daquele dano. E embaixo temos outra passiva que dá a si mesmo uma cura de 15% da sua vida. Então temos essas duas passivas e aqui nos níveis embaixo aumenta a defesa em 15% no nível 2, nível 3 e nível 5, no total de 145%, tá? Se você upar até o máximo, são 145% de defesa aumentada em vez de 100%. E se você upar até o nível 4, no nível 4 você ganha 5% a mais de cura. Bem tranquilo, bem fácil, é uma habilidade que ele aplica neles mesmo, deixando ele mais tanque ainda. A carta do Veto, quando a gente coloca essa carta nele, ele ganha um efeito, um buff extra na segunda habilidade dele, que é aquela habilidade que dá defesa para ele e aumenta o bloqueio e também cura 15% de vida, né? E este efeito extra concede o efeito de fortalecimento de resistência a si mesmo por 2 turnos. Então, só para vocês saberem, vai dar este buff extra para o personagem utilizando a carta. E embaixo, a habilidade da carta que você pode colocar em qualquer personagem e vai funcionar: aumenta a resistência em 7% e aumenta a resistência a crítico em 5%, deixando o personagem cada vez mais tanque. A Ultimate tem 40% de chance de aplicar efeito de provocação aprimorada. E como que essa provocação aprimorada funciona? Ataca o alvo que usou o efeito. Ao atacar, o lançador de provocação regenera saúde igual a 10% da saúde máxima. Eu sei que a tradução ficou totalmente esquisita, mas eu vou explicar para vocês como funciona. Essa aqui é uma habilidade em área. Ele vai provocar as pessoas em área. Provocar vai fazer com que aquelas pessoas inimigas tenham que atacar ele. Quem tiver provocado, quem tiver com esse símbolo aqui, vai ter que atacar o Veto. E toda pessoa que tiver esse símbolo e atacar o Veto vai ganhar uma cura de 10%. Vamos supor que ele provoque o time inimigo inteiro, se você teve muita sorte, né? Porque aqui é uma porcentagem de 40% e pode aumentar, mas eu já vou falar para vocês. Então todo mundo vai atacar o Veto, ele tem que atacar o Veto, a não ser que seja um ataque em área, né? Daí vai pegar em todo mundo. E todo mundo que atacar ele, que tiver com esse símbolo, ele vai ganhar uma cura de 10%. Então, bem simples de entender, tá? A tradução ficou bem esquisita, mas é dessa forma que funciona essa provocação aprimorada. Nessa habilidade a gente tem 40% de chance de provocar, mas pode aumentar até 70% se você upar até o nível máximo. Se você upar até o nível 3, aumenta para 55% e no nível máximo aumenta para 70%. Aqui embaixo, nível 2 e nível 4 só aumenta o dano da habilidade. Bora pro ataque em conjunto. Esse ataque em conjunto eu achei interessante, tá? Tem outros ataques em conjunto no jogo que são melhores, mas eu achei interessante esse aqui. Dá ao inimigo o efeito de redução de magia nível 5 por um turno. O inimigo que levar esse ataque de ataque em conjunto vai ter a magia dele diminuída em 67%. Atualmente a gente tá tendo bastante personagem de magia, como a Noelle e o Rei Mago, então eu achei bem interessante essa habilidade, que você pode focar nestes personagens que dão dano de magia e ele vai diminuir bastante o poder desse personagem inimigo, tendo em 67%.
57%. Mas enfim, agora bora falar das passivas. A primeira passiva, que daí... Isso aqui no personagem eu acho que já é palhaçada, tá? Que ele já é um personagem tanque, que cura, provoca e cura. E aqui embaixo ele ainda tem, se a saúde for inferior a 30%, ganha o efeito de fortalecimento de imortalidade por um turno. E você literalmente não vai ser derrotado, tá? Você tem que esperar um turno inteiro passar para você agir de novo, para depois você ser derrotado. Então, se um personagem inimigo fosse derrotar o Veto, passou desses 30% de vida, ele vai ganhar imortalidade por um turno. Ele não vai poder ser derrotado durante esse turno até a ação dele pôr de novo. Vai demorar para conseguir derrotar esse personagem. Temos as passivas, as estrelas. Com duas estrelas, eu vou ler para vocês a tradução e eu já vou dar a minha opinião, tá? Só realmente testando, e como eu não tenho as estrelas do personagem upada, eu não posso confirmar isso para vocês, mas eu vou falar a tradução e vou falar a minha opinião. Primeiro, para cada efeito debilitante aplicado a você, que seria o Veto, quando atingido, reduz a quantidade de dano recebido em 3%. O que eu acho que é isso é que a cada efeito de debuff aplicado ao Veto, ele vai ter uma diminuição de dano em 3%. Então, se ele tiver 3 debuffs aplicados nele, pela quantidade de efeitos aplicados, ele vai ter uma redução de 3%. E caso você upe até 5 estrelas, ele vai ter uma redução de 7%. Então isso aqui, pô, tá deixando... Cara, é um personagem tanque, tá? Se tu quiser upar ele no máximo, nossa, vai demorar demais pro inimigo conseguir derrotar ele. Opa, rapaziada, tô dando uma pausazinha aqui rapidinho pra lembrar, se você gostou, não esquece, deixa o like e se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo que sair aqui no canal. E é isso, bora voltar pro game de novo. E se eu fosse montar um time com o personagem Veto? Se eu fosse montar um time com ele, ele é um personagem de tanque. A gente já tem um tanque no game, agora a gente precisa de um personagem que dê dano no nosso time. Personagem que dê suporte pro nosso time. E o terceiro a gente pode dar uma variada legal. Outro personagem de ataque, personagem de suporte ou um personagem debuff. Depende do time que você quer montar, tá? Esse time atual que eu vou montar agora, eu acho bem interessante você colocar um personagem rápido com o Veto, que dê pra usar o ataque em conjunto. Então, a gente pode usar uma Charlotte, a nova Charlotte, né, da Season 4. A gente pode utilizar ela porque ela é bem rápida e a gente pode puxar o ataque conjunto com o Veto, focando num personagem que tenha poder mágico. Depois você vai lá e encaixa, né, o personagem de ataque que você queira utilizar. Tem a Noelle, tem o Rei Mago também, que é bem interessante. Você encaixa o personagem de ataque e depois você pode encaixar o personagem de debuff ou buffer no seu time, né? Como a gente já tem a Charlotte, então eu acho mais interessante colocar um personagem de debuff no time. E aí fica um pouco mais completo. Mas enfim, bora ver as habilidades do Veto, como que funciona. Tá, tamo aqui, como eu falei pra vocês, trouxe a Charlotte, personagem bem rápido. Então a gente já consegue puxar o ataque conjunto. Vamos supor que aqui seria, sei lá, o Manoel. A Noel causa bastante dano de magia. A gente poderia começar o jogo focando nela, puxando o ataque conjunto. E o Veto vai lá e diminui o poder mágico em 67%. Vocês conseguem ver o status aqui em cima, né? Agora a ultimate do Veto, que vai ter a questão de provocar em área, tem uma porcentagem. A minha tá em 55%, tá? Eu recomendo muito deixar no nível 5, pelo menos a ultimate dele, tá? Mas bora dar a ultimate e vamos ver a animação. Que a animação desse personagem tá muito boa. A animação desse personagem tá muito boa, cara. Vocês viram ali, ó, provocou. Porque ele, se esse personagem aqui atacar o Veto vai curar. Agora a segunda habilidade dele, que apenas foca nele mesmo, né? Ele dá a habilidade nele mesmo, aumenta a defesa em 100% e o bloqueio em 30%. Lembrando que essas porcentagens podem aumentar bastante. Ó, a animação. Podem aumentar bastante, dependendo do nível que a gente upar a habilidade. E agora o ataque básico do Veto, que é simples. Tem um dano ali decente e dependendo da quantidade de vida que ele perder, que ele não perdeu nada aqui, né? Esse dano pode aumentar. A vida dele tá aí no máximo, então ele não vai ter aumento de dano nenhum. Vai ser só 90% de dano da habilidade. Bem tranquilo. Bem de boa. Agora sobre os equipamentos, eu vou usar essa tela aqui para mais ou menos explicar para vocês quais equipamentos que eu acho decente pro Veto e depois eu vou mostrar para vocês o que eu tô utilizando, tá? O que eu acho decente no Veto? Todos os equipamentos de defesa, tá? Você aumentar bastante a defesa do personagem e deixar ele com muita, muita defesa. Então você colocaria 4 sets de defesa aqui e um equipamento aqui, que seriam 3 equipamentos, né? 1, 2, 3, para fazer o conjunto com o outro equipamento e aumentar
usar, né, ter o buff referente ao conjunto. Então, se eu fosse completar aqui os equipamentos, eu botaria um de vida que já tem, botaria um de defesa aqui e botaria um de recuperação de vida aqui embaixo. Esse recuperação de vida e esta velocidade eu trocaria, tá? Provavelmente eu botaria uma defesa ouro ou uma vida ouro aqui embaixo. E aí eu botaria conjuntos aqui referentes ao que tem aqui. Mas no final, status de defesa nos 4 e status de ataque, tá? Aqui tá em magia, mas não é este aqui, tá? Status de ataque aqui em todos os 3, tá? Aqui seria status de ataque, porque o personagem acende ataque e você pode aumentar um pouquinho o dano dele. Nos substatos, você vai procurar sempre defesa em porcentagem, tá? Tudo em porcentagem. Isso aqui tá horroroso. Você vai procurar é vida em porcentagem, defesa em porcentagem, prioridade em coisas que vão ajudar ele a ser mais tanque, tá? E é essa que você vai dar a prioridade. E os equipamentos que eu tô utilizando no Veto atualmente são esses aqui, tá? Que eles estão muito mais completos, estão um pouquinho mais consistentes. Então seria esse pessoal, o personagem Veto, até mostrar aqui pra vocês, ó. Esse aqui é o personagem normal, tem um olho ali, ó. Vira pra cá, cara. Para. Ó, tem um olho aqui e tem o açougueiro, né, que é a skin dele. Mas é isso, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse aqui foi o guia rápido do personagem, dando minhas opiniões do personagem, mostrando as habilidades, equipamentos e ele um pouquinho ali na luta pra mostrar as habilidades, como que elas funcionam. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que esse vídeo ajude vocês. Falou, é nóis e até a próxima.